Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Olha que coisa mais linda de bonita que eu trouxe, esse chinelo, tá? Quero pedir desculpa em primeiro lugar, que na quarta-feira era dia de postagem e eu não consegui, infelizmente eu não consegui fazer postagem, certo? Então hoje vamos estar fazendo essa coisa linda de bonita aqui, que é essa trama que vai se chamar Vanessa Castro. Olha que coisa mais linda, simples, fácil de fazer, rápido também. E para fazer essa coisa linda de bonita, vamos precisar de pérolas gota de número 12, pérolas de número 12, pérolas de número 8, cristais de número 4, pérola de número 4, pérola de número 6, certo? Vamos precisar também do nalho 0,40, alicate de corte, alicate de apertar, agulha de número 7, tá bom, meus amores? E bora começar essa maravilha. Ah, e mais uma coisa muito importante, né, meus amores? Se vocês gostarem desse chinelo, tá? Deixe o seu like, comente e compartilhe, porque eu vou ficar muito feliz com vocês, tá bom? Cada vez vou estar trabalhando mais para trazer coisas lindas e bonitas, tá bom? Bora lá! Então, meus amores, para começar, eu botei 2 metros de nalho, mais ou menos isso, tá? Botei 6 pérolas de número 4, 6 não, 8 pérolas de número 4. Vou dar um nozinho aqui. Tá? Vou fazer mais outros nozinhos aqui, ó. Dois, três. Opa, aqui. Fazer mais nó, porque não custa nada, não vai aparecer, não precisa cortar o excesso, tá bom? Quer dizer, é muito no cantinho, não precisa cortar muito no cantinho. Corto aqui, ó, bem pouquinho. Ah, e o nome da pérola da trama, não sei se eu falei, mas é Vanessa Castro, tá? O nome dessa trama, ó. Fiz a argolinha, vou passar aqui por dentro de 2 pérolas, certo? Eu botei mais ou menos 2 metros, 2 metros e alguma coisa de nalho. Não precisa esconder o nó, tá bom? Ó, aqui tá minha argolinha. Certo? Botei uma pérola gota, uma pérola 12 e a pérola gota que é 12 também, certo? Ó, tá assim, ó, saindo desse lado, ó. Eu venho aqui, ó, pego uma pérola e duas, tá vendo aqui, ó, desse jeito. Vou puxar, ela já ficou assim. É super fácil, é igual os lacinhos que eu fiz vários. Tipo de lacinho aí, tá certo? Ó, agora a sequência é só essa aqui, ó. Tá vendo aqui? Uma pérola gota, a pérola pequena, a grande e a pequena. Desse jeito, certo? Ó, está saindo meu nalho aqui. Eu venho e desço aqui nessa pérola gota e pego 2 pérolas de número 4, ó. Pego 2 pérolas de número 4, desse jeito. E puxo. Ela está ficando desse jeito. Ó, mais uma vez a mesma sequência, certo? Pego. Meu nalho está saindo aqui, eu venho aqui. O jeito dessa florzinha é o mesmo jeito dos laços que eu tenho feito aí, tá? Ó, passei 2 pérolas. Eu vou adiantar ela. Quando eu estiver fechando, eu volto com vocês. Gente, ó, estou fechando aqui, ó, tá? São 8 gotas. Botei a mesma sequência aqui, ó. Desço aqui, pego uma pérola 4 e mais a outra seguinte. Por causa do nozinho, eu vou entrar só em uma pérola de número 4, para entrar com mais jeitinho aqui, ó. Por causa do nó que fica aqui, ó. É só um jeitinho, porque eu não botei o nó aqui dentro, não. Tá? Ó. Passei dentro da próxima, certo? Ó. Vou subir, vou sair aqui, ó. Subi na pérola gota.
tá? Vou botar uma pérola 4, uma pérola 12 e uma pérola 4. Ó, desse jeito. Certo? Meu nariz tá saindo aqui, eu vou descer aqui, ó. Ó, posso descer aqui. Ó, puxei. E vou subir, passar por dentro dessa pérola. Tanto faz ser pro lado de lá, que tem o nó do mesmo jeito, como você virar também pro lado de cá. Vai dar tudo no mesmo, ó. Tá? Já ficou desse jeito aqui. Eu vou subir aqui. Vou passar por dentro aqui só da pérola 4. Ó. Desse jeito. Ó, botei aqui 6 pérolas de número 4. Meu nariz está saindo dessa aqui, certo? Eu entro nessa próxima 4 aqui, abraçando essa grande aqui, ó. Ó. Vou botar mais uma pérola de número 4 para preencher esse meio aqui. Nesse meio vai ficar 3 pérolas, certo? Ó. Nesse meio vai ficar 3 pérolas. Passou aqui por dentro, deixa eu tirar. Ó, tá vendo aqui, ó? Ficou 3 pérolas. Eu vou botar mais 6 pérolas, fazer o mesmo processo. Ó, tenho aqui mais 6 pérolas de número 4. Saindo desse cantinho aqui da 4 e entro na próxima 4. Aqui, ó. Entro na próxima 4, certo? Ó. Vou pegar mais uma pérola de número 4. Vou passar aqui, ó, nesse meio aqui, certo? Porque meu nariz está saindo dessa daqui, eu entro nessa próxima com a minha pérola. Pra encaixar e ficar nesses cantinhos, todas vão ficar com 3 pérolas. Em vez de 2, vão ficar com 3 do mesmo tamanho. Então, quando estiver fechando aqui, eu volto com vocês, tá bom? Gente, ó, tô chegando aqui na última, botei mais 6 perolinhas de número 4, tá? Meu nariz está saindo dessa aqui, eu vou abraçar essa pérola grande entrando aqui nessa pérola pequena, certo? Ó, desse jeito. E boto mais uma pérola de número 4. Vou entrar nessa próxima pérola aqui, ó, juntinho aqui, ó. Opa. Ó. Desse jeito, certo? Agora, eu entrei nela aqui, ó, ela vai ficar na altura do buraquinho dessa de número 12, certo? Ó. Passei aqui. Agora, vou passar aqui, ó, dentro dessa pérola de número 4. Ó, passo por dentro da pérola do meio de número 4, ó, já poderia ter passado também nas duas juntos, tá? Ó, só em duas, né? Então, passei na primeira e na segunda, tá bom? Ó, passei na primeira e na segunda. Aí, aqui, ó, eu botei 3 pérolas, 3 cristalzinhos, você bota o que você tiver, tá? Ó, 3 cristais de número 4, uma pérola de número 8 e 2 cristais, né? Tá saindo aqui, ó, nessa pérola aqui, pra esse lado, certo? Ó, eu venho aqui, ó, faço isso aqui, certo? Ó, desse jeito aqui, ó, vou passar, eu puxei ela pra cá, certo? Ó, vou passar por dentro dessa pérola 4, ó. Passei por dentro dessa pérola 4, ó, desse jeito, tá vendo que ela ficou cruzadinha, ó, ficou cruzadinha aqui, ó, aí botei aqui, ó, 2 pérolas, ó, tá, 2 pérolas dessa mesma aqui, ó, vou subir dentro dessa pérola 8 aqui, ó, subi na 8, certo, ó. Subi na 8, vou botar mais 3 cristalzinhos, ó, são 3 cristalzinhos,
Aí, ó, puxo pra cá, ó, tá vendo aqui? Eu segurei ele assim, ó, desse jeito. Vou passar daqui pra lá, ó, na pérola do meio, tá? A de número 4 aqui no meio. Só passar por dentro da pérola do meio. Tá vendo aqui como ficou? Passei por dentro da pérola do meio. Tá vendo? E você vai sempre apertando, ó. Ó, botei agora mais uma sequência, tá? De três pérolas de número 4, uma pérola de número 8 e duas pérolas de número 4, tá? Ó, venho sempre assim, ó, certo? Ó, tipo cruzadinho pra cá. Aí entro na próxima 4 aqui, ó, juntinho da outra 4 que eu já tinha usado antes, tá? Não é na mesma, é juntinho dela. Ó, desse jeito, ó. Aí vou botar mais duas pérolas de número 4. No caso, dois cristalzinhos. É sempre o que você tiver, tá? E quando você acertar o buraquinho também. Aqui, ó, ó. Tá? Ela já tá daqui pra cá, né? Eu vou passar por dentro aqui, ó. Só da pérola 8. Ó. Passei só dentro da pérola 8. Vou botar mais três pérolazinha, no caso, cristais. Estou sempre errando, ó. Três. Certo? Ó. Aí puxo pra cá. Tenho três pérolas aqui no meio. Eu vou entrar na do meio, ó. Na 4 do meio. E assim eu vou fazendo. Tá vendo aqui, ó? Espero que vocês tenham entendido. É super fácil. É a mesma coisa que eu fiz no laço, ó. Tirando aqui, fica o mesmo modelo do lacinho, ó. Tirando essas partes aqui, ó. Fica três, tá vendo aqui, ó? Desse jeito. Então, quando estiver fechando aqui, eu volto com vocês, tá bom, meus amores? Ó, já estou fechando a última aqui, certo? Ó, três de número 4, uma de número 8 e uma de número 2. E duas de número 4, certo? Indo aqui, sempre venho desse jeito, ó, como se fosse cruzando, ó, pra cá. Aí entro, ó, agora tá mais apertadinho, tá mais fechadinho aqui, ó. Entro daqui pra lá, sempre do mesmo jeito, ó. Sempre dá um jeitinho que vai conseguir entrar, tá bom? Aqui, ó, entrei só na 4. Deixa eu pegar a ajuda do alicate aqui, que é pra isso que serve, ó. Opa. Opa, deixa eu ver aqui que deu um nozinho aqui, gente. Pronto, tirei o nozinho, né? Que ela já tinha encaixado aqui, ó. Tá vendo, ó? Tirei o nozinho, tá encaixado aqui, ó. Desse jeito. Vou botar mais dois cristais, certo? Ó, juntei ele aqui. Vou passar por dentro da pérola 8, ó. Virando pra cá, certo, gente? Ó, desculpem que tirei, acho que tirei fora aí. Vou botar mais três pérolas ou três cristais, que pode também ser pérolas, tá? Ó, desse jeito aqui, ó. Tá vendo aqui? Agora eu vou passar, ó, dentro de uma pérola 4 aqui do meio, ó. Puxei e está bem encaixadinha, certo? Ó, agora vou passar, ó, passei nessa 4, vou subir aqui, ó, vou subir aqui na outra próxima 4. Opa, ó. Na próxima 4, peguei duas, é só uma. Às vezes, quando você quer pegar as duas logo, você não consegue pegar. Ó. Passei aqui. Certo? Vou passar aqui dentro. Ó. Eu vou deixar para botar o miolinho depois, quando eu for fazer a outra parte aqui. Mas eu já vou. É adiantar essa aqui, ó. Depois eu boto o miolo para vocês verem. Ó, eu botei aqui
uma pérola 4, 1 a 8 e 1 a 4. Certo, ó, desse jeito aqui. Meu nylon está saindo aqui, que eu subi nessas duas, ó. Meu nylon está saindo aqui, certo? E eu vou descer aqui, ó. Vou descer aqui. Certo, ó. Em duas pérolas que fica juntinho aqui, ó. Deixa eu descer em uma. Quando você tiver dificuldade de descer em duas de uma vez, vai só em uma. Ó, deixa eu peguei aqui já duas, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó. Aí, vou subindo, ó. Vou pegar mais uma pérola. Gente, esse mesmo processo eu fiz no lacinho. É o mesmo processo. Ó, subiu duas, mas é só uma pérola. Ó, uma pérola. Deixa eu ver. O nylon passou aqui por dentro. Ó, em uma pérola, mais uma pérola, ó. Tá vendo aqui? Mesmo processo que eu fiz do laço. Aqui, ó, passo por dentro da pérola 8 agora. Passei por dentro da pérola 8, certo? Ela se ajeita aqui, ela fica bem encaixadinha, ó. Quando for costurar, então, ela fica bem assentadinha, linda de bonita. Ó, botei mais três pérolas de número 8. Passo aqui, ó, está saindo meu nylon de um lado, eu passo do outro. Sempre puxando bem, ó, tá? Vou passar de novo por dentro de todas as pérolas, porque eu gosto do meu trabalho bem seguro, ó. Por dentro de todas as pérolas, desse jeito aqui, ó. Certo? Ó, aí agora, botei aqui. 1 a 4, 1 a 8, 1 a 4, 1 a 8 e 1 a 4. Certo? Essa sequência aqui, ó. Então, eu venho aqui. No caso, meu nylon sai de um lado, eu entro do outro, né? Ó. Puxei. Ó. Ficou assim. Vou subir e passar por dentro de todas as pérolas, que eu não gosto de dar só uma voltinha. Certo? Ó, passar por dentro de todas as pérolas, ó. Todas essas que eu botei aqui agora. Ó. Desse jeito. Como eu tenho que fazer é o biquinho pro lado de cá, porque esse é o lado direito. Passo por mais essa daqui. 8, né? Por mais a 4. Deixa eu ver que o biquinho tem que ficar pra cá. Ó, por mais a 4. E agora, vou fazer a outra sequência. Olha, gente, aqui eu botei duas pérolas de número 4, 1 a 8 e 3 cristalzinhos. Certo? Ó, essa sequência aqui, ó. Ó. Essa sequência. Vou juntar aqui, seguro aqui, ó, afasto as três pérolas, certo? E entro aqui, ó, na pérola de número 8, tá? Ó, desci na pérola de número 8, vou botar mais duas pérolas, ó, de número 4, certo? E vou descer nessa aqui, ó. Ó, já entro na 8 aqui. Ó, já entrei na 8, aí vou passar aqui, ó, por dentro da pérola 4, ó, deixa eu ver aqui, passar por dentro da pérola 4, deixa eu virar mais aqui um pouco, ó, seguro, passo por dentro da pérola 4, por dentro da pérola 8, para não passar só um fio, passo por dentro de todas as pérolas aqui, ó, ó, certo? Vou passar por dentro dessa 8 aqui também, ó. Ó, passei por dentro da pérola 8. Passo por dentro de todas as pérolinhas aqui, ó. Essas pérolas de número 3, no caso, os cristais, ó. Seguro meu nylon. Com jeitinho, vou passar por dentro delas. Ó, passei por uma, duas.
3 aqui, ó, e desço na 8 de novo, ó. Pra quê? Pra ficar bem resistente, pra cliente não falar, ah, arrebentou, porque só tinha um fio. Mesmo sendo 0,40, é melhor garantir, certo? Ó, aí desço aqui. Opa, ó, desço aqui. Passo por dentro dessa outra aqui, ó, desse jeito. Ó, deixa eu virar aqui. Porque aqui, gente, eu já vou fazer a florzinha aqui, ó. Boto esse cristalzinho, ó. Venho pra cá, ó. Tá vendo aqui? Pra entrar aqui no meio, já fazendo a florzinha, ó. Tá vindo de lá, eu vou entrar no caso aqui, ó. Desse jeito. Certo? Vou subir, ó. Passando por dentro de todas as pérolas, não se preocupe que só vai ficar fortezinha, ó, bonitinha, ó, desse jeito aqui. É um jeitinho de fortalecer nossa trama, certo? Ó, passei por mais dentro dessa 4 aqui, só pra sair, só um caminho, ó. Virei aqui minha pérola, minha trama, ó, passo por dentro aqui, só da 8, certo, ó. Passo por dentro dessa 4 aqui, ó, que é pra poder o nariz ficar escondidinho, tá vendo aqui? E passo aqui por dentro só da 8. Opa! Ó, só por dentro da 8, certo? Aí agora, ó, virei, certo? Agora vou trazer minha trama pra cá, tá bom? Gente, botei aqui no nalho 3 pérolas de número 8. Meu nalho está saindo do lado de lá, eu venho do lado contrário, ó, assim, tá? Vou passar, como vocês já sabem, por dentro de todas as pérolas, ó, por dentro de todas as pérolas, ó, tá vendo aqui? Aí, meu nalho está saindo aqui, nessa branquinha aqui. Eu pego um cristal, ó, faço isso aqui, ó, tá vendo aqui? Passo por dentro aqui, ó, da 8, certo? E vou dando essa sequência, agora é só esticar pra cá. Gente, deixa eu falar, eu botei o miolinho aqui, eu esqueci de vocês, vocês me perdoem, porque eu achei que eu tinha ligado e não tinha feito isso, tá? Mas é a mesma pérola que eu usei aqui, é a pérola 8, certo? Se vocês quiserem que fique diferente, que fique a pérola maior, que na branca eu botei a 10 e ficou lindíssima, tá? Você pode usar a 10 também. Mas é muito fácil, posso mostrar por aqui, ó, porque é igualzinho, tá vendo? Aí você vai pegar, vai botar a pérola, né, a agulha e tal, e vai passar de um lado pro outro, tá bom? Sendo desse lado aqui, claro, né? Vocês me perdoem com essa falha aí. Aqui eu terminei, ó, são... Vocês vão contar a pérola grande, de número 8, daqui do canto, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, certo? Chegou aqui no final, eu dei o meu nozinho, certo? Escondi o nó e botei, ó. 3 pérolas de número 4, um cristal e 3 pérolas de número 4. E estamos saindo aqui, vou entrar aqui, ó, fazendo um zigue-zague. Opa, ó, fazendo um zigue-zague, certo? Ó, desse jeito, é super fácil de fazer. Ó, botei a mesma sequência, 3 pérolas, um cristal e 3 pérolas. Meu nariz está saindo agora, né? Do lado de lá, tá vendo aqui, ó? Do lado de lá. Eu venho aqui com a agulha, está saindo aqui, certo? Eu venho aqui, ó, do lado contrário e vou puxar, ó, desse jeito. E assim eu vou fazer nela toda, tá? Agora que vou continuar a fazer a mesma coisa. Quando estiver chegando aqui, eu volto com vocês. Gente, cheguei aqui, ó, na última desse lado aqui, certo? Botei as 3 pérolas, um cristal, 3 pérolas, certo? Ó,
E vou descer aqui, ó. Vou descer aqui, nessa branca do meio, certo? Ó, vou puxar, ela fica assim, ó. Ó, vou puxar, vou passar por dentro da pérola 4. Opa, que tá vindo um monte de coisa junto aqui, gente. Peraí, peraí. Passei por dentro da 4, né? Agora vou subir aqui, ó. Só na 8. Vou fazer a mesma sequência de três pérolas, mais um cristal e três pérolas. Ó, a mesma sequência. Está saindo aqui nessa branca. Vou descer do ladinho da outra aqui, ó, dentro da branca, tá? Nessas duas aqui eu não boto. Aqui eu vou passar, ó, por dentro das outras pérolas aqui, ó, tá? Que eu vou sair lá na próxima, ó. Vou sair aqui, ó, vou botar, entrar aqui, ó, dentro dessa daqui, essas pérolas 4 aqui, ó. Vou passar aqui por dentro da pérola gota, ó, passar por dentro da pérola gota. Já posso passar por dentro da outra pérola do meio, para não cortar fio, gente, ó. Ó, vou passar aqui por dentro da outra pérola gota, ó. Tá? Para fazer a mesma sequência que eu fiz aqui, ó. Esse mesmo jeitinho que eu fiz pra cá, eu vou passar pra cá. Gente, é a mesma coisa, não tenho o que fazer, tá bom? Olha aqui, ó. Eu passei, saí de dentro da gota, passei por dentro dessa 4 e dessas duas. Está saindo aqui, ó. Aí botei uma pequena, uma grande e uma pequena, que é a mesma pérola daqui. Então, ó, vou descer aqui, ó, nessas daqui, ó. Tá? Ó, desse jeito. Gente, eu vou fazer isso, vou adiantar com vocês aqui, porque o meu vídeo está no finalzinho aqui e eu não, ser sincera com vocês, eu não sei emendar vídeo não, tá bom? Ó, aí passo por dentro da 4 e por dentro da 8 e vou dar a volta nela todinha, passar de novo, tá bom? Olha, meus amores, passei por dentro delas todas. Meu nalho está saindo aqui de um lado. Botei três pérolas do mesmo número, 8, né? Passo, ó, aqui pelo outro lado para fazer as florzinhas, certo? Vou passar por dentro delas todas, como vocês já sabem, ó. Desse jeito. Vou botar um cristalzinho para fazer a florzinha, ó. Cristalzinho para fazer a florzinha desse jeito, ó. Passo por dentro aqui, ó. Para continuar, tá vendo aqui? Que é para fazer essa sequência de 1, 2, 3, 4, 5 e 6 florzinha, tá certo? Vou adiantar e volto com vocês. Meus amores, eu já finalizei, tá? Que é a mesma coisa que eu expliquei aqui, o tempo todo aqui, tá? Espero que vocês consigam aprender. Tá? Vou ficar muito feliz se vocês conseguirem aprender a fazer, que é fácil, é rápido, tá? Olha, aqui ficou esse biquinho bem delicado, tá vendo aqui, ó? Uma florzinha, um biquinho bem delicado, está prontinha. E essa trama é para um número 37, tá bom, meus amores? E muito obrigada, até o próximo vídeo, beijinho para vocês.